Olá, tudo bem? Eu quero lhe agradecer pela sua audiência aqui no programa Alta Performance. E hoje eu gostaria de conversar com você a respeito de uma ferramenta que é muito importante e que nós aprendemos também na trajetória, no caminho suave, que é o compromisso. E essa palavra, ela parece que está esvaziada e parece também rejeitada por muitos atualmente. Mas é o compromisso que funciona assim como uma âncora quando a gente está no meio das adversidades e pensa em desistir. É o compromisso que faz com que nós saiamos dessa situação e permaneçamos e continuemos seguindo em frente. Se você se imaginar, por exemplo, no meio do oceano e você olha a margem mais perto, está muito longe e você está a nado e você tem que nadar até essa margem. E a vontade muitas vezes é de desistir. Mas é o compromisso com você mesmo e com alguém que pode estar lhe esperando é que faz você nadar até a margem, é que faz você continuar, é que faz você permanecer. E é interessante que quando a gente fala de compromisso, está linkado também com o significado de respeito. Você respeitar aquilo que você é, os seus valores e respeitar as pessoas também com quais você está comprometido, compromissado. E não há muito tempo a gente ouvia falar de uma espécie de contrato, que era o chamado contrato de fio de bigode, que não havia necessidade de contrato físico algum, não havia necessidade de registro em cartório, mas aquela palavra empenhada com um fio de bigode, aí para você que não conhece essa expressão, o fio de bigode era um gesto que a pessoa fazia, tirava o próprio bigode e dava, quando dava uma palavra. E aquilo ali era o compromisso que ele dava de que aquela palavra era inquestionável, ela seria cumprida. E como é importante isso nos dias atuais, a gente rememorar princípios e valores que nós carregamos e aprendemos no caminho suave, nas artes marciais, para a gente seguir em frente, para a gente se comprometer com esses ideais. E falar sobre isso hoje também é muito oportuno, porque eu tenho aqui nos estúdios da VMVTV o nosso grande campeão, peso pesado do judô, do caminho suave. Ele foi medalhista nos Jogos Pan-Americanos em Mar del Plata. E depois dessa sua trajetória como atleta, ele continuou no caminho, agora com projetos sociais, com outras atividades, mas sempre muito, muito no caminho do esporte, sempre desenvolvendo esse lado marcial também. Eu tenho a grata satisfação de ter aqui nos estúdios o José Mário Tranquilini. Obrigado, cara. É um prazer estar aqui com você. Satisfação, meu amigo. Meu amigo de longas datas, de pelejas, né? É. Temos, dividimos uma parte do espírito, né, Carla? O que você está falando aí abre um link na minha alma dos compromissos, e compromissos eternos, né, cara? Uhum. Tem alguns compromissos que a gente cumpriu e tem os compromissos eternos. Que você falando abriu esse link na minha alma e eu... Ela está muito certa, esse pensamento seu, e como sempre você falando muito bem, né? E um exemplo os nossos judocas e karatecas, né? Que eu não divido, uhum. Dividimos, temos o mesmo espírito, né? É. Isso é exemplo para os outros que estão também nos tatames, estão lutando, que tem essa capacidade de se comunicar, né? Que, capacidade de transformar aquele sentimento para todo mundo entender, e você tem essa capacidade, eu já falo isso para você há muito tempo. Obrigada, meu amigo. Eu queria que você, primeiro, agradecer a tua presença aqui e agradecer a todos que estão aqui nos assistindo, aqui na VMVTV, assistindo aqui nos bastidores aqui nas redes sociais. E eu queria que você falasse pra gente com o seu início no judô, como é que foi a sua identificação com o judô? Como é que foi essa trajetória? Foi, você já tinha familiares? Como é que foi isso? Vamos lá. Então, meu nome é José Mário Tranquilini. Sou nascido aqui, vai fazer 56 anos, no Hospital de Base de Brasília. O médico que fez o par da minha mãe se chamava Dr. Nardelli. Nossa, ele é das antigas. É, das antigas. Fez o par de muita gente que nasceu aqui.
Eu estudei em escola pública minha vida toda e eu me permite fazer um registro aqui que eu acho uma calamidade pública como se trata o ensino hoje em dia, Carla. No meu tempo nós tínhamos aula de manhã e à tarde e dentro do Elefante Branco, e você pode, quem está vendo aqui vai lembrar, nós tínhamos judô, tínhamos teatro, tínhamos coral, tinha cinema, laboratório, dentista, todas as ações. Elefante Branco. Elefante Branco. Elefante Branco era muito bom, né? 1968, 69, 70, ali você tinha filha de ministro, uma filha do Jarbas Passarinho e outros estavam lá naquele colégio. Então, você tinha um ensino de excelência que, com o passar do tempo, transformou-se nesse pandemônio, que onde as crianças não têm seguro, é toda hora... É o tráfico imperando nesses locais. E se a gente quiser mudar o Brasil, Carla, temos que repensar o ensino, o respeito do professor, o conteúdo que vai ser ensinado. E eu posso falar, Carla, que no meu projeto nós tínhamos o judô, o acompanhamento pedagógico. Minha esposa ia no colégio, vinha que os alunos estavam estudando, dividia as turminhas, eram 400 no núcleo, 200 de manhã, 200 à tarde. Um desses alunos, Vinícius Paulo, passou em primeiro lugar em medicina. Então, eu posso dizer muito. Que eu não consigo... Inclusive, você está falando assim da escola da violência, e é o medo número um hoje dos professores, registrado até no congresso que há pouco tempo teve com o Testa, é de apanhar. Não, imagina só a atenção de um professor, e me permite, a gente é de judô, nós estamos falando isso, mas o meu compromisso, a palavra que você elegeu aqui, é com a formação do campeão no tatame fora. E eu não consigo plenitude quando você não tem educação. É verdade. Tá? Então, o que que acontece? Eu vou te dar um tempo para você falar mais dos seus projetos atuais, desses compromissos também, e também para falar do projeto social. O que que acontece? Aí eu quero puxar você para você começar do seu início. Sim, eu vou voltar para lá. Então, nós temos aí o professor com medo de dar aula. É quase 40% de depressão. Mas voltando, aí... Dentro da escola, foi na escola que eu comecei o judô. Foi lá no Elefante Branco? Elefante Branco. Nós tínhamos o Minomia que dava aula lá, né? E eu via aquele treino, o cheiro do kimono, era especial. Ali no fora tinha capoeira com o mestre Adilson, você tinha o Anelso treinando, as feras de Brasília treinando ali no Elefante Branco. O Anelson foi campeão japonês? Não, ele... O Joca que foi campeão japonês, Eu não lembro, não sei. Não sei se eles tiveram... Lá no Japão, o japonês é só para japonês lutar. Deve ter sido um torneio que houve no Japão. Eu não conheço, eu não queria... Sim. Foi um dos atletas responsável pela minha formação, o Joca, o João Gilberto, muito querido aqui em Brasília. Hoje está, se eu não me engano, na Alemanha, diplomata lá na Alemanha. Mas vamos lá. E eu comecei a dar... problemas na escola, né? Ah, é? E a diretora Lourdes Moura indicou meu pai, quase que apanhando, para eu fazer judô. E eu comecei o judô na SAMI. Depois fui para o Minas Tênis Clube com o professor Sobrinho. Depois aí minha vida desencadeou mundo afora. Então foi dentro da escola com uma professora que me levou a treinar o judô, porque aqui nós tínhamos uma colônia grande de japoneses. Tinha Kokitani, Minomiya, Matiuchi, Zé Nishimura, Takashi. Tinha vários professores de origem japonesa. E aí você começou a treinar e já se identificou logo com a atividade? Eu morria de medo. Ah, é? Foi ali que eu era um cara grande com pouca idade. Então, qualquer atitude que eu machucava, eu tinha medo daquilo que o universo... Então, eu respeito muito o garoto de 7 aninhos, vai entrar com de 8, porque eu me vejo ali. Então, o judô me deu limite. Eu fazia aqui, nos outros, machucava. Quando faziam comigo, fizeram comigo, eu vi que eu não podia mais ter esses ímpetos, impulso e brincar de uma maneira mais forte. O judô me deu limite. Te deu essa... Então, freou antes, você ficava brigando e aí com o judô você... Não, às vezes, os problemas é assim, não era é uma brincadeira, por exemplo, mãe da rua, o garoto me dava um tapa, né? E eu dava o tapa, o garoto quase desmaiava. Então, eu não tinha o dolo, como é que se fala nessa atitude. E a professora viu, falou, esse caboclo é muito forte, tem que pôr para treinar judô. Né? Imagina Mas aí, quando é que você começou a treinar? Você falou assim, que no início você não ficou confortável, né? Sim, sentiu medo. Treinei, mas e tal. Aí, continuou? Como é que foi? Eu tive... Quem que te fez continuar e o que que te fez continuar? Bom, aí em 1978 eu voltei a treinar com o Miura.
Aí teve os jogos escolares, eu fui fui lá só para brincar. E o técnico falava para mim assim, olha, aproveita que uma hora esse cara vai explodir aí. Eu treinando, e chegou uma hora, efetivamente, aconteceu, né? Uhum. E juntou o tamanho, a força física e a técnica, né? Explosão aí foi, 18 anos, foi atingir a maturidade, assim, a maturidade não, assim, comecei a entender o que era judô, né? Uhum. É que nem nossa profissão, né? Eu quase me formei em direito, o professor falava assim, olha, quando você é estudante, você tem que saber o nome de todas as árvores da floresta. Quando você se forma, você tem que saber onde elas estão, né? Então foi ali que eu comecei a chegar, pôr o nariz para fora e comecei a entender o que era o mundo do judô. E aí começou a sentir mais o gosto, né? Sim. Sem a... E a gente tem que ser verdade, é um compromisso com a verdade, né? Eu tinha um lar, meu pai, como todo mundo tinha, pai e mãe discutindo, brigando, eu me sentia bem estar fora de casa. Uhum. A casa era só para dormir. Sim. Então o judô encontrava os amigos, professores, uhum. pá, aquela coisa, e eu, tipo assim, me anestesiava dos problemas que eu tinha em casa. Uhum. Então, qual é a sua rotina matinal? Logo, assim, na primeira hora do dia, o que você faz? O que, que você fazia quando estava competindo? Excelente pergunta, cara. Numa fase assim que eu estava explodindo, fase que eu explodi, eu levando no Japão, às 7 horas começava o treino, 7 da manhã começava o treino. Das 7 às 8 de musculação, subir em corda, aquela coisa toda. E me levaram para treinar a polícia de Tóquio, lá onde o imperador morava. Tinha uns 400 caras treinando no tatame, era de louco. E eram só campeões, só cara fera no Japão. Uhum. O melhor treino que podia ter, na Keishio. Então, eu ia para lá, era de 11 a meio-dia. Eram 10 andorijos, os mais fortes que tinha no Japão, praticamente era ali. Uhum. Voltava para casa, comia. E às 3h30 começava o treino do segundo grau. Eu achava que era bom de chão, mas eu apanhei muito no chão quando fui para o Japão. Então eu chegava. Boa, né? Era totalmente diferente do que a gente imagina. Aí fazia muito treino no chão. Uhum. Chegava o pessoal da universidade, a gente treinava com o pessoal da universidade, que ia das 4h30 às 7h30. Mas esqueci de falar, nesse inteiro, das 9h30 às 10h30, eu fazia 1000 vezes o golpe na árvore. Na árvore? Na árvore, na árvore. E os caras japoneses me ridicularizando, né? Ah. Os estudantes passavam e iam lá. Imagina um doido, 2 metros, puxando a árvore. Puxando a árvore. E aí, me avacalharam. E aí fazia assim também, esses movimentos assim, o golpe, né? O sotogari, que é a raiz de todos os golpes para mim, eu acho, né? Ah. E aí eu me lembro que o técnico brigando com os atletas, que os japoneses... Tipo assim, não é um... olha a cara disso, só como é que o cara é grande. É tipo um bullying, sabe? Uhum. Eu não entendia, né? Até que o técnico interviu e chamou a atenção de todo mundo. Falou assim, olha, ele está fazendo o que nossos campeões faziam, que hoje judô mudou porque não fazem mais. Aí vieram me falar, que foi tão bonita a forma de me defender, que eu estava fazendo aquele judô raiz, né? Ah. E aí eu... Não respeito... é o Nutella, né? hoje falta muito, o que a gente fala no judô, é o uchikomi, né? Ah. Fazer muitas vezes o golpe. Que é totalmente diferente, cara, você levantar 200 quilos de supino e você dar o golpe. Eu prefiro ter o golpe do que fazer o supino. Se eu tiver que abrir mão, abro mão da parte física e faço só a técnica. Uhum. E essa repetição que... É o Sampaio. Sampaio, campeão olímpico, eleito o melhor judoca da Olimpíada, do só Ippon. Ele fazia... O professor dele também é aluno do meu professor. Uhum. Então, nós tínhamos a... Fizeram a pesquisa, Carla, você que é do meio universitário, acadêmico. Trouxe o pessoal da USP aqui e entrevistamos os caras que foram medalhistas das Olimpíadas. Você sabia que os professores do Aurélio, do Sampaio, tiveram contato assim e chegam as pessoas que... tiveram origem no Jigoro Kano, existe um link assim com esses... Bacana. Legal, né? Bacana, tá na raiz, né? Tá na raiz. Tá ligado às raízes, a atitude, né? Transpôs, passou pelo tempo e chegou aqui dando esse resultado. Que hoje mudou muito meu esporte. O esporte, o cara é um campeão fitness, né? Uhum. Um grande atleta, supino, corre muito. Mas precisa muito hoje, então tem que repensar essa parte de... Muita entrada. A gente começou o programa falando de compromisso, né? Ok.
E você falou do início na sua trajetória, que aquele primeiro aquele desconforto, aquela vontade nem de parar e tudo, e depois acabou continuando, que acabou sendo um compromisso com aquela modalidade. E quando você entrou na seleção brasileira, o que fez continuar já era uma outra coisa, né? Porque era o compromisso de um resultado e o compromisso com essas pessoas, com as pessoas que tinham essa expectativa, professor e tudo, né? A história, ninguém sabe disso, mas eu fui o primeiro judoca que teve um patrocínio de uma estatal, Banco do Brasil. Primeiro judoca. E até arrumei os contatos, por mim, saiu para toda a equipe depois. Podia ter puxado para o Karatê também, porque eu nunca tive patrocínio do Banco do Brasil. Eu fiquei quase 10 anos patrocinado lá. Nem do Correios. Eu fui muito, assim, tenho amizades até hoje com os funcionários, o Barroso, o Toete. E acaba que tem que dar um retorno para isso, para eles. Não, mas também, eu rapidamente, Carla, aprendi, rapidamente, impressionante. Eu nunca, ninguém no judô tinha um patrocínio, nada. E é um linguajar totalmente diferente, né? Era na época. Hoje você, patrocínio, relatório, tudo. Eu não sabia nada disso, mas rapidamente eu vi que não tem esse negócio, ninguém me deve nada. Eu é que devo para aquela pessoa que está me patrocinando, que eu tenho que mostrar retorno, estampar. E eu vou abrir aqui, assim, a referência na minha era o Ayrton Senna. Eu conheci o pessoa que arrumou o primeiro patrocínio do Banco Nacional, falou assim, olha, o cara não tirava o chapéu, o cara é isso. O cara, eu fazia a mesma coisa, era conhecido no Banco do Brasil como outdoor ambulante. Eu ia para o cinema, sempre com chapéu, uma camisa lá, parecia sei lá, acho que Alecrim Perrot, aqueles guardas de Mônaco, era azul, amarelo, amarelo, azul. Minha mulher me aturou muito, porque eu andava só daquilo, mas era o compromisso. E você tocou uma palavra que é assim, é basilar para quem quer chegar a um lugar na vida. Ah, eu quero emagrecer, eu perdi 116 quilos, você tem um compromisso de fazer a dieta. Até para você não engordar de novo. Você quer ser campeão, você tem que ter o compromisso de acordar de manhã cedo, e treinar, e descansar e tudo. Eu acho que não... Tem algumas coisas que são imutáveis, algumas palavras. Minha esposa é pastora hoje, ela fala comigo, algumas pessoas. Eu vejo que são coisas assim, a palavra viva e imutável, ela passa por geração. Quer ver uma coisa que não muda? Assim, para dar um exemplo para a pessoa que está vendo, a gente às vezes não tem uma base evangélica, nada. Atira a primeira pedra. Vai passar milhões de anos e você não tem como mudar essas palavras. Para dizer, simbolizar aquilo, o que Jesus falou para aquela pessoa. Todo mundo erra, cara. Tu vai julgar ali, que medida tu vai julgar e tudo. Então a gente... São coisas que são imutáveis. O quanto que o judô, assim, influenciou a sua forma de pensar? Assim, qual que você... A gente falou de algumas características do judô, a gente vê muito essa... A gente aprende muito a questão de você respeitar aquele local, respeitar o seu adversário, respeitar... Perfeito. Né? E assim, de várias outras características. O quanto que ele influenciou a sua maneira de ser, as suas escolhas? Carla, legal a sua pergunta. A gente é um ser que tá permanente mudando e a gente não sabe o que vem para... Você acha que está... Imagina, eu 17, 18 anos ganhando tudo, premiação, torneio ABC. E o mundo foi passando. Então, eu vou sintetizar numa história, meu irmão morreu. Eu já tinha parado com o judô. E o judô na época era ganhar, ser o mais forte, não ter limite. Para quem passasse na frente, tinha que ganhar, tinha aquele compromisso de ser campeão, ganhar e tudo. Meu irmão morreu. O médico passou remédio para mim, como se fosse um filho que eu perdi, que eu criei ele. E eu tomava o remédio e me deixava meio bolado, né? Eu não queria aquilo porque a gente você que é lutador, você sabe que a gente tem que sempre ter a plenitude do exercício, do pensamento, das ações e tudo e tal. Eu voltei a treinar. Inclusive, eu fui campeão de Brasília num negócio já quase 10 anos parado. Eu entrei porque eu estava... E eu fui para um treino lá em Florianópolis e eu... não me reconheceram, eu peguei no chão, eu sou um atleta muito, era muito bom de chão, e estrangulei um rapaz. Esse rapaz, quando ele desmaiou, ele se levantou e falou assim, eu fui treinar com faixa branca de jiu-jitsu. Eu não sou faixa preta, e respeito quando eu vou no treino, eu tenho autorização para pôr faixa preta de judô, mas não sou faixa preta de jiu-jitsu. Apesar de ter alguns atletas campeões, mas eu não uso. Só com a autorização do mestre, da academia e tudo. Chegando lá, eu fui de faixa branca, não me conheceu, eu queria treinar, como é que eu podia dizer? Era uma dose de frontal que eu evitava com um bom treino.
Aí esse garoto levantou, 20 anos treinando essa merda, de nunca ninguém me estrangulou, vê um merda aqui e faz eu bater, jogou a faixa no chão. Eu fiquei olhando aquilo, impactante. Uhum. Eu fiquei quieto, fiquei uhum. na minha. E eu fui reconhecido dentro da academia. Não, você é o Tranquilinho. Quando souberam da minha história, uhum. puseram para eu falar na frente. E aí eu vou responder a sua pergunta. Eu falei, olha, eu era como? Era Shogun o nome do rapaz, um Shogun. Eu só pensava em ganhar. Só pensava em ganhar, mas nesse tatame aqui, hoje eu estou aqui para me acalmar, para eu me aturar, para eu me aguentar, que eu não estou aguentando, eu tenho que tomar remédio. Então, o judô hoje em dia, para mim, é uma sobrevivência. Eu estou aqui, eu me tranquilizo, me dá paz. Aí uhum. o rapaz pegou a palavra, não, eu vim aqui para não usar droga. Então, o judô era a força motriz para várias coisas, uhum. para eu ser o campeão, para ser respeitado na comunidade. Depois eu fui o atleta que fomentou a prática, eu era aquele atleta, professor, uhum. depois eu, para eu me acalmar, uhum. e depois eu vendo tudo isso acontecendo na minha frente, e eu não via que o judô servia para essas coisas. Depois eu fui lembrando alguns, o Benatar ia lá, porque ele estudava muito, passou para juiz no concurso, eu uhum. não via que aquilo, o judô servia para essas coisas. Uhum. Tem várias coisas ali que... O interessante das artes marciais, e eu, inclusive, conversando com um amigo querido, que há muitos anos eu não via, ele tem duas filhas, ele, inclusive é um convidado para participar também aqui do programa. Ele falou que as filhas dele, ele tem uma filha, me parece que tem 11 anos, a outra tem 6 anos, e ele colocou as duas para treinar karatê. Uhum. E ele falou assim que a única exigência que ele faz a elas é que elas treinem luta. Eles querem que elas treinem luta. E isso aí é exigência. Até 15 anos de idade, elas treinarem. Depois elas decidem se querem continuar ou não. Ok. Mas por quê? Porque ele me conheceu, eu conheci outras lutadoras também, e ele percebeu, e é importante quando as pessoas percebem isso, quanto que a prática das artes marciais, ela trabalha com vários princípios, com vários valores, que depois a gente carrega para a vida inteira. E mesmo que você não esteja mais competindo, porque competindo é uma das etapas, é uma das pontas, né, das artes marciais. Você pode treinar artes marciais e nunca competir. Você pode ser competidor por um tempo, mas continuar no caminho. Mesmo que você não esteja mais naquele treinamento, você fica com vários ensinamentos daquele tempo. Com certeza, né? Com certeza. E transforma a sua vida. Eu, por exemplo, Carla, eu tenho um compromisso de não... em lugares sociais, algumas coisas, deu ser o judoca. Uhum. Impressionante, é o compromisso. E se eu fugir desse, as pessoas, entendeu? Uhum. Porque o judoca, o campeão, o karateca, o atleta de luta, uhum. ele, não só aqui, no Japão, nos outros países, tem uma diferença, as pessoas tratam diferente. Uhum. Tive alunos que foram fazer um judô comigo, que a gente estudava numa universidade fora, porque... com aquele pouquinho do judô, dava um diferencial dele uhum. lá naquele país, que é outra coisa que ninguém fala. E eu falo uhum. assim, olha, eu vou falar para esse teu amigo, a sua filha pode morar no exterior e um pouquinho desse karatê pode ser um grande diferencial, até uma bolsa na faculdade, uhum. que a gente não ensina isso para o filho. Acho que o filho vai ficar ali e tal. Não, ele pode estudar na universidade e ganhar uma bolsa na faculdade. É. Ainda tem esses benefícios que podem trazer. Eu quero agradecer a vocês que estão aí participando e às vezes aqui fica travado e eu não consigo ver as perguntas, mas vocês podem mandar perguntas aqui para a gente mandar aqui para o nosso campeão. E eu quero que você fale mais sobre esse assunto aí que você estava falando, mas eu quero que você fale um pouco dos seus principais títulos. Carla, como eu te falei, essa evolução, eu sou assim umas 8 vezes campeão brasiliense. Eu fui umas 11 vezes campeão brasileiro, né? E campeão das eliminatórias, que é muito mais difícil uhum. uma eliminatória do brasileiro para integrar a seleção brasileira do que o próprio campeonato brasileiro. Mas eu uhum. tenho isso aí. Eu fui tricampeão sul-americano,
bicampeão pan-americano, eu fui em Hamilton, no Canadá, e em Mar del Plata. Mar del Plata. Ganhando a final jogos, do campeão, né? Do mundo, o cubano, né? Então a final foi do pan-americano, foi com o campeão do mundo. Uhum. Eu tenho 6 vezes campeão do Open USA, lá em Colorado Springs, um centro olímpico. Eu quando a Guinela, eu falo, vamos fazer um centro olímpico aqui, pelo amor de Deus. Nossa. Eu tentei, mas olha, é impressionante. As vilas estádio... olímpicas estão tendo o judô? Olha, eu acho, eu tentei, pô, mas eu fiquei um tempo, a Leila permitiu lá com o deputado Júlio, a gente fez um trabalhozinho lá, mas é muito difícil, no meu esquema de projeto Tranquilini, sim, entrar numa... por exemplo, sim, tem que ter o patrocinador, tem que ter o banner, já não pode pôr, então é muito duro que tem. Mas as leis... a modalidade tem nas vilas? Eu não sei, eu tinha um karatê, o Celinho, que é um cara maravilhoso, estava colocando lá, mas eu sou afastado dessa situação. Eu na verdade, eu atuo assim, politicamente para que financie a passagem do atleta, que tem muitos atletas que viajaram, que não precisam mais de patrocínio, gasta, graças a uma passagem que foi gasta, no nosso tempo, Carla, era tudo direcionado para o futebol. Aí chega um administrador e divide todo aquele dinheiro, pega verbas de federal e injeta aqui em Brasília para o atleta viajar. Então tem alguns atletas morando fora por conta, e não precisa de patrocínio porque ganhou patrocínio com uma passagem. Então, agora foi assinado que a renúncia fiscal. O atleta faz um projetozinho. Um olha que legal isso aí, Carla. No nosso tempo não tinha nada. Júlio César. Júlio César, e eu sou muito grato, muito grato. E, só para você ter ideia, o ouvinte que está vendo aí, $1.000, Carla. Dá para comprar um apartamento na nossa época. Era dinheiro para caramba. Imagina uma viagem, $3.000 para o Japão, ninguém ia. Se ia, passava fome, era o meu caso, não tinha o que comer. Entendeu? Era horrível. Meu pai, ele ia para o clube, quando eu fazia uma viagem. E dava uma cerveja pra galera, os amigos dele, que são pessoas que tinham uma grana, né? Que era o Zé Humberto, que é um grande empresário aqui e tal. Aí cada um pingava 100, $200, juntava aquilo, mas já tava todo mundo de fogo. Era assim que eu viajava, cara. Olha só, imagina se a gente tivesse isso no início da nossa carreira. Sabe, o diferencial, eu tenho que ser grato a isso. O que você acha que, assim, na sua carreira, qual a característica sua que você acha que mais te ajudou na sua trajetória? A mais me ajudou foi uma das capacidades que o judô tem, a luta tem, a lateralidade, você enxergar vários mundos rapidinho, você interpretar o que está na sua volta, que aí você consegue estar na esquerda, estar na direita, estar para trás, para frente. Isso, essa visão, essa interpretação aí, você... rápida dos movimentos, da intenção do movimento, da leitura corporal e da capacidade de eu... compromisso, desculpa eu voltar aqui, de eu fazer todo dia os 1.000 tikkuns. O que você acha, assim, uma pessoa que quer subir no pódio no judô, o que, que você acha que é... Olha, tem que procurar um bom professor, porque nesse caminho que eu vi, eu já vi a garotos, professores, ensinam o golpe para ter resultado, 10, 12 anos, é campeão de... E o golpe errado, cara. Nós vemos garotos se atirando de joelho. Técnica errada, mano. Se jogando de joelho. Eu estava um dia lá no tatame, um aluno de um professor, que eu não vou falar o nome, entrando de joelho no chão, golpe, e eu tenho 2 cirurgias em cada joelho. Não, cara, nós temos que preservar essas articulações. Você é um garoto de 10, 12, 13 anos, você não pode estar fazendo isso. A sua vida no judô... Quando ele tiver 30, coitado. Então tem que ter primeiro um bom professor. Tem que ter um bom professor que saiba... ensinar, que saiba corrigir e exigir um tempo certo, na intensidade certa, para não acontecer isso que eu vejo muito. Talvez algum desses atletas está me vendo e fala assim, olha, esse cara está falando uma coisa que aconteceu comigo. E no meu foi tudo no tempo certo. Carla, eu já tive professor, aluno, pais de aluno, querendo bater no filho porque o filho perdeu uma luta. O pai, não era o professor. Eu falei, não, semana que vem você pode entrar aí na competição, você vai ver como é difícil. Não é fácil, né? Então nós temos, e já tive relatos de alguns professores, de pais de aluno falando que o professor também exigia, tem que ser campeão, e cobrando, o garoto largou o judô por causa disso, entendeu? Mas não é só no judô, isso acontece em todos os esportes, né? Tem que pegar um bom professor, um bom método. O problema disso também é a maneira que a pessoa encara essa perfeição e esse resultado final.
Quando o pai ou o professor acredita que a pessoa tem que ganhar, independente de qualquer circunstância, não tem que ter nisso daí um empenho, um esforço, um treinamento melhorado. E o rapaz, e quando o garoto recebe essa informação, essa cobrança, e não acredita que ele pode melhorar, ele desiste. Desiste? Hoje eu estava no banco, eu encontrei uma pessoa, fez um relato, não foi de outra luta, né? Que no primeiro dia de aula já estrangular, desmaiaram o garoto. O garoto ficou revoltado, chamou o técnico para briga com uma coisa. Eu fiquei triste. É terrível. Eu estava comigo um aluno que foi formado no meu projeto. Falei, olha, escuta aqui, Cássio. Olha aqui, senta aquilo que eu te falei. Olha aqui, ó, passou não sei quantos anos, o cara está aqui, não esqueceu como ensinar errado ele. Está revoltado. Não, a gente sempre teve essa consciência. Falou que não, existe. Lógico, a gente está falando isso aqui, mas... A maioria são professores maravilhosos que estão aí dedicando a vida toda, mas o que eu conselho? Procurar um bom professor, uma boa academia, que está já estabelecido e tudo, e aí você entra, se matricula e tal. Se não gostou, sai. E saber que tem que se empenhar, né? Em qualquer coisa, Carla. Saber que tem que se dedicar, saber que tem que se empenhar, que não vai ser de uma hora para outra, que você vai acordar dolorido mesmo. Faz parte. Vai ter dia que você vai olhar para a cama e vai querer continuar na cama, mas é aquele compromisso que você tem com um crescimento, desenvolvimento pessoal, desenvolvimento na área, na arte, né? É que vai fazer você levantar da cama. E aí o compromisso, e aí eu vou tentar dar um pitaco aqui, mas eu acho que está ligado com amor. Sim. Paulo falava, se não tem amor, nada. É amor no casamento, é amor no trabalho, é amor nas relações interpessoais, é amor na nossa arte. Eu acho que o compromisso vem com amor. O amor, de alguma maneira, me fisgou e eu fiquei ali até hoje. É verdade. Eu acho que a necessidade desse amor é que nos move nas direções que a gente segue. Mesmo em circunstâncias que você acha que não tem amor, é carência total de amor. Ai, ai. Tranque, o que é ser judoca? Olha, Carlos, você está me surpreendendo. Cada pergunta tem que... Você tem várias características que eu vejo no meu grande amigo Tranquilini, e eu conheço de uma grande jornada. A gente teve uma... A gente brigou muito em favor das artes marciais. Sempre na mesma causa, sempre do mesmo lado. Sempre do mesmo lado. Sempre graças a Deus, sempre a mesma linguagem. E eu sempre vi em você, assim, uma pessoa, um gentleman. E eu acho essa uma característica do judoca também. E, assim, quando eu falo assim... às vezes fica tão impregnado na gente que a gente não consegue fazer essa separação, né? O que é ser um judoca? Boa pergunta, o que é ser o judoca? O judoca, como eu te falei, se eu me olhasse lá atrás nisso, era ser campeão. Não é verdade isso mais. O judoca hoje, para mim, é você ter paciência para ensinar aqueles que estão vindo, ajudar o caminho, né? O caminho suave. É indicar esse caminho suave. Aqui, ó, aqui, faz aqui, vai ali, tal, entendeu? E é muito. E você vendo, hein, que aconteceu comigo, já, às vezes eu escutar aquela pessoa. E eu falei assim, a minha resposta não encaixava naquele momento. Eu tinha que fazer ele ver, subir um degrauzinho, para eu chegar com a avó. Tá vendo? Você fez isso, aquilo lá atrás. É isso aqui. Agora eu posso falar para você. No início da minha jornada como professor, eu queria ensinar movimentos que eu levei 10, 15 anos, pedindo a Deus para me revelar algumas coisas, detalhe de mão, encaixa de ombro, que faz uma diferença. Você sabe na luta, você dá um soco, detalhe, assim, uma coisa. Né? É um detalhe. Você tem aquele molho que foi acrescentado durante anos de golpe, aquela aproximação. Eu ensinava isso no primeiro, segundo, terceiro dia de aula. E fui vendo que não era isso. Primeiro, aquela pessoa tinha que se apresentar para que tipo de judoca ela é. Joga segunda, quarta e sexta? Ótimo. Um judoca que vai começar e vai parar. Um judoca que o pai está impondo que ele faça aquilo, que ele está ali. E eu já tirei gente do tatame porque ele está ali só de corpo. Eu toda vez tive corpo e alma. Então, eu sinto quando a pessoa está aqui, o cara está aqui assim, puxa vida, eu vou sair hoje à noite. Cara, eu tenho que fazer isso. E isso leva à lesão, não tem compromisso. Eu sou um cara que enxergo isso, porque eu sou judoca. Então, isso transcende
aquele negócio, só treinar para ser campeão. Uhum. Vou te falar uma coisa que eu sinto. O golpe parece que tem alma para mim. Tem uns golpes que você vai na defesa, não corre risco. O golpe que eu dava ultimato, ele acontecia na minha cabeça, ele tinha que ser instantâneo. Eu acreditar que aquele que ele ia estar naquele momento ali, entrava com golpe, entendeu? Uhum. Então eu consigo visualizar, eu consigo ver as personalidades da pessoa. Isso é um papo muito doido, né? Uhum. Mas baseado no golpe que ele dá. Aquele cara que está dando golpe, está toda hora se jogando no chão, você vê claramente que é uma pessoa que está com medo de levar um contra-golpe. Ele está evitando o combate, ele não está querendo combate. De alguma maneira, né? Eu leio essas coisas, eu não sei te explicar. E a minha postura muda com esse tipo de gente, né? De lutador. Sim. Então, judoka... Isso é a percepção de um sensei, né? Um sensei, do professor, né? De você perceber qual a informação que você pode passar para o seu Isso discípulo, para o seu aluno. Porque ele está preparado para aquela informação. Às vezes ele não está a jogar pérolas, né? Por esse caminho, eu me tornei várias pessoas. Não foi outra pessoa, várias pessoas dentro... Uhum. Da minha vida, como professor, como cidadão, o judô me fez ver várias formas, várias, multifacetado, sabe? Uhum. E aceitar que hoje eu não consigo fazer mais nada, mal consigo colocar o kimono por causa dessa prótese no ombro. Pois é, ele está cheio de prótese, ele está com prótese no ombro, está com prótese no quadril. O que mais? Tem mais prótese aí? Vou talvez ter que colocar no outro ombro e nos dois joelhos. Ai, meu Deus. Mas eu tenho um compromisso... Mas você está colocando negócio para lubrificar e tudo? Não adianta, né? Não, e também, tomara que esteja pessoas que foram atletas, que estejam vendo aí. Ah. Eu segurei, segurei por uns... já tem 10 anos, mas se Deus quiser, uns 10, fazendo musculação e nem evitando diminuindo o peso. Sim. Então, fazendo musculação, alongamento, fiz uma cirurgia, doutor Castro Pio, um dos melhores médicos, fez intervenção, falou, vou te dar mais alguns anos. Castro Pio é um espetáculo. É um grande amigo, apertou a dor aqui, eu caio, vou lá para São Paulo. Foi que operou meu joelho. Agora você falou mesmo. Agora, eu lembrei. E é um cara que, ele é um médico, inclusive da seleção de judô. De judô, e o hospital dele fica dentro do Murumbi, a clínica dele, ele que cuida dos atletas de futebol da equipe de São Paulo, né? Ah, é? E ele... Para quem judoca, não tem condição de pagar um ex-atleta, não é ex-judoca, né? Uhum. Mas ex-atleta, ele tem um instituto dele que faz a cirurgia de graça para essas pessoas. Você está vendo? Bacana, né? Vai além, além do que a gente é pode... ele é judoca, né? Sim, e quantas pessoas... Ex-atleta não é só judoca, não. Ele é judoca, né? Judoca da melhor qualidade, forte, muito forte. Treinei muito, tinha que treinar duro com ele. É. Ele chegava na competição, ele se destacava muito. Eu quero que você fale do seu projeto social. Vamos lá, Carla. Hoje, meu projeto social, eu dei praticamente todas as minhas medalhas, porque eu passei nós ajudamos, né? Uhum. Ajudamos na formação, já passou em primeiro lugar em medicina na UNB. Então, eu vejo hoje o esporte muito triste. Porque... eu tinha 400 crianças por dia, dava alimento, café da manhã, almoço e janta, porque eram uns três períodos, o pessoal mais forte treinava à noite. Põe isso no papel. Vou fazer um cálculo rápido. Fica muito caro. 8, 10 mil por dia, fora as carteiras assinadas, o direito de trabalho dos professores que estavam com a gente. Já tínhamos judô, acompanhamento pedagógico, dois professores de... computação, 6 professores, então era muito caro. Eu não consigo. Hoje eu fico só segunda, quarta, sexta com os parceiros e eu tenho o BRB, a seguradora, que ajuda a gente. Graças a Deus tem ele, nós temos lá, e são professores, no meu projeto, são os professores formados no meu projeto. Que vão. Bacana. E a oposição só pessoa não tinha na academia de judô. Hoje tem umas 6 academias de pessoas que foram ligadas aos professores que foram formados no projeto, que montaram a academia, que estão ganhando dinheirinho deles, tem academia, tem atletas, formando atletas. Bacana. Por conta disso. Então, nós temos hoje só o judô. Só o judô. Como atividade é o judô. Era o meu objetivo, eu trabalho para isso, tentar colocar nas escolas, como era. O judô tinha no casebre, tinha no Elefante Branco, tinha ali... Na UDF, na UDF, né? Tinha judô, tinha karatê. Tinha, uma grande estreia. Os jogos universitários têm karatê, têm judô, então precisa
precisa que haja treinamento nas escolas e nas faculdades. Não há essa continuidade aqui em Brasília, não há. No Brasil, a gente não vê isso, na maioria dos estados. Cara, também. Por que que tinha e agora tem não tem ter, mais? É, tinha que ter, primeiro que a educação física não tem que ser vista como um passatempo, né? Mas como uma atividade de formação. E os garotos terem oportunidade de, no primeiro grau, estudarem, depois no segundo grau, mudou isso, né? Fala primeiro, segundo grau, colegial, enfim. Mas e depois na universidade também. E essa continuidade não há. Então, os jogos universitários, que são muito fortes em outros países, como nos Estados Unidos, aqui no Brasil é... É, a gente sabe o sinônimo disso, né? Já participei de jogos universitários, mas... A gente sabe o sinônimo disso. Quem participou sabe, uma grande festa. Ganhei, os que participei, mas uma grande festa, mas são fracos. Mas tem professores lá que, acredito, querem fazer um bom trabalho. Tem o Thyssen lá na UFPS, que ainda faz isso com uma força muito grande. O pessoal da UNB consegue fazer, mas... O que eu pergunto é por que que no passado tinha uma coisa tão forte? O que que aconteceu? Nós evoluímos? E outra coisa, olha o fenômeno legal. Lá no meu projeto que tinha na UDF, que a gente fez a parceria, o professor Rezende, que eu quero fazer uma homenagem muito grande aí, a família do Vitor. Cadê ele, o Rezende? Ele morreu. É, ele faleceu já faleceu, tem um tempo, né? Faleceu, que Deus o tenha, né? E ele montou a academia, falou, faz uma coisa linda a academia. Ele montou um dojo lindo. Ali treinava, antes da aula, o pessoal ia fazer para a universidade, ali tinha o promotor, tinha o professor. Hoje já são ministros, tem delegado, que treinava ali. Mas antes, estudante, o cara vinha com todas as tensões do dia, dava um treino maravilhoso, tomava uma ducha e ia para a aula. Hoje estão super, pô, que saudade, tinha, não tem mais nenhuma faculdade. Eu tento, dou uma cantada no Getúlio, falo pro pessoal, vou fazer um... Pô, vamos colocar aqui, mas não tem não espaço. Não conseguiu ainda, né? Não consigo. É, o pessoal não tem essa... Não consigo. Agora é tudo mercado, né? Não, não, às vezes não tem espaço, Carla. Mas não tem espaço porque não há interesse. É, né? Porque não colocou na agenda. Não tem essa questão de não ter espaço. Tem espaço, sim. Não tem interesse, não tem, né? Não, não colocou na agenda política. Quando é colocado, muda tudo. Mas olha que legal, um estudante... Trabalha, chega daquele treininho, toma um banho, vai para... É muito. Porque fica assim uma horinha antes da aula, que o cara que não tem tempo, ele já chega com o kimoninho, pô, sai de um estágio, de um negócio, pá, dá o treino, vai para aula e vai embora para casa. Agora ele teria que ir em outro ponto, perderia muito mais tempo, né, para sair da academia e para... Então, eu escuto relatos daqueles ex-alunos, pô, como é bom, a gente dava o treino e ia direto para... Tomava o banhozinho e fez, né? Legal, muito legal. Eu queria voltar a fazer isso aí, até para estar aquele convívio com os amigos, as pessoas são sinceras, muito sinceras, esse pessoal que está ali na trincheira com você no dia a dia, no treino com seus objetivos. Cria um vínculo, né? Um cimento que assim, me marcou muito. Quais são os seus projetos atuais? Fala para a gente aí. Bom, eu sou pré-candidato a deputado distrital em Brasília, pelo PRB. Inclusive, eu peço apoio a todos. Se me comparar aí, eu tenho um diferencial muito grande com os outros que estão. Eu não tenho dinheiro para fazer uma campanha. Sabe? Mas eu tenho um trabalho. E Brasília está precisando, Carla. O meu grande objetivo, assim, é sincero isso, é de coração. Meu filho foi assaltado à mão armada. Seu filho está há quantos anos? 18 aninhos. A menina que trabalhava comigo foi assaltada à mão armada, ela ficou desesperada. Mesmo assim, E seu filho foi assaltado aonde? Foi assaltado ali, perto do Eixinho. Não, isso já... Da outra cidade, saiu correndo e tal. É direto esse problema, o medo. O medo de um pai é assim, é descomunal. Descomunal quando o filho sai à noite e tudo. E Brasília não está mais assim. Não era mais do nosso tempo. Que eu fazia um treinamento às 5 da manhã, que eu levantava às 3h30 da manhã correndo para ir para a academia, tranquilo, não passava nunca na minha cabeça, nunca fui assaltado. O que acontece? No outro dia, essa menina que trabalhava comigo pediu as contas e contratei uma outra. Ela foi sequestrada na mesma semana, sequestrada, cara, com a arma, levaram o carro dela, desesperou, dei todo o apoio, aí você, olha o apoio, vai, fala com um delegado, tenta achar o carrinho dela, e depois uma parte psicológica, cara. A vítima de um sequestro, assim, fica assustada com bater palma mais alto, já chega a assustar. E você vai vendo, eu tenho vários amigos delegados, muitos deles foram alunos comigo, falou, olha, tá demais a situação,
demais a questão de segurança pública no Distrito Federal, Carla. Está demais. E eu estou vendo que está demais. Eu fui vítima disso. Pois é, aqui em Brasília, já aqui, quer dizer, no Distrito Federal, já tem região que a polícia não entra. Não. A delegacia só abre depois de meio-dia e fecha às 7. Vou te dar um aqui para quem é nascido em Brasília. Você a sabe delegacia por... fecha para... Pra... Não... Por falta de segurança. Não faz isso. Vai, é triste. É escuta só, você sabia por que os camburões na polícia de Brasília era preto e branco? Ah. É porque era dia e noite, 24 horas. Hoje não, é da meio-dia às 7. Você tem que combinar com um bandido, com o seu algoz, que vai ter aquele... Tá, tá aberta a delegacia, viu, para você ir lá. Senão você vai ser um mero registro que vai... Os delegados estão chateadíssimos com a situação. Uhum. Eu tive uma reunião com... É, a polícia tem reclamado bastante, né? A polícia de Brasília tem reclamado bastante que está sucateada, né? Muito. Pelo menos é a frase que a gente mais... Mas a reclamação que a gente mais tem ouvido, né? Carla, eram 17 mil PMs. É, assim, saíram, tem só 11 ou 10 mil. Desses 11 ou 10 mil, 3 mil vão se aposentar esse ano. Aí vai abrir um concurso para 2 mil. Já está na... quem? Já... Só que é o seguinte, Carla, quanto tempo leva para você formar um policial armado que vai defender você? Né? Eu acho que é muito mais de 6 meses. Uhum. Você está vendo que não tem. É. E o concurseiro, não estou falando mal do concurseiro, ele vai passar para a PM, ele passou, aí vai passar para não sei o que. Está sempre migrando. Você faz a formação e ele vai. Então, se nós não repensarmos essa segurança aqui de Brasília, nós estamos fadados a esse terror que nós estamos. Terror. É o pai desesperado, o que, que o filho vai voltar, se é esfaqueado, se tem isso, tem aquilo outro. Uhum. E não é isso que o nosso imposto caro é para isso. Uhum. Sabe, Carla, eu tô com raiva do que fizeram com Brasília, muita raiva, sabe? Brasília ficou... Não era assim, eu elegi para morar aqui porque era um lugar seguro e tudo, hoje eu me sinto assim, com medo. Uhum. Olha, um cara desse tamanho, mas... comigo, eu tô com 56, a gente, um filho, uma filha, uma menina que trabalhava lá com a gente, sofreu um sequestro, graças a Deus não abusaram, mas uhum. Imagina o medo sobre uma arma. Sem dúvida. Três algozes com ela, falando besteira para ela. Eu me compadeço com isso, sabe, cara? Então, eu peço às pessoas que estão vendo a gente que a gente repense isso, cobre isso das autoridades. É. Porque aí tem outra, assim, a educação, não vou nem falar, né, como é que tá. Saúde, eu tenho vários óbitos do garoto do meu projeto que vão no hospital, não é atendendo, morrem. Tem vários. Uhum. Que me deixa assim, eu fico em casa... Você querer sair de casa quando tem uma morte. Uhum. Teve um rapaz lá no Gama, o irmão do Luiz. Ele me viu cutucando o ouvido assim com grama. Não faça isso, professor. Uhum. Que isso aí pode dar meningite. Uma semana depois ele teve a medo. O que ele estava com medo pegou. Foi no Gama. Aí a família pagou o exame para ele. Precisava um exame que tinha que os médicos não sabiam o que era. Uhum. Não tinha, a máquina estava quebrada. Aí levaram o garoto para fazer no. No, numa clínica, aí perderam o exame do garoto. Uhum. Perderam o exame do garoto e o garoto veio a óbito. Não sabiam, depois descobriram que era meningite que tinha por causa dessa infecção no ouvido. Eita. Isso é revoltante, cara. Não ter a máquina para fazer o exame e você paga e ainda perde o exame. Então, você vê, será que isso tem que continuar assim? A gente tem uma oportunidade esse ano de tentar mudar isso, né? Com o nosso voto. Por mais repetitivo que seja esse assunto, é a forma que o cidadão tem também, e é uma forma efetiva, né? De mudar essa realidade. Num país né? sério é assim, viu, Carlos? É, num país sério é assim. O problema é que as pessoas elas têm que escolher né, os candidatos, as pessoas, de acordo com os projetos que elas levam, com as bandeiras que elas levam, e não com a possibilidade de um retorno pessoal. Né? Isso eu falo tanto para os candidatos como para os eleitores. Né? Vou dar um toque à verdade. Eu fui candidato, Carla. Graças a Deus, eu tive uma votação que eu agradeço a Deus. Foram na primeira 3.800, na segunda 1.900. Uhum. Meu irmão morreu entre uma e outra, fiquei muito triste. Mas vamos lá. Mas muito aceito as pessoas viram o meu trabalho, mas também teve uma parcela que pedia dinheiro, que pedia cerveja, que a caminhão de areia. É uma realidade triste. Eu não podia dar, mas... Uma realidade triste.
triste, porque falta cidadania, falta educação política nesse país. Perfeito, cara. Né, para aprender a escolher aqueles que podem mudar a realidade. Não e outra porque... coisa, nem que promete, Carla, que meu partido fala, né? Assim, nossa, um amigo meu falou, você tem que prometer. Eu falei, mas se isso não puder cumprir, não, mas promete, depois você vê como é. Eu falei, não, não é prometer, é quem está fazendo, Carla. Olha quem está fazendo. Não vote em que, eu vou fazer, não. Isso não serve, não dá. Olha o histórico também, né? Histórico, é muito importante. Tranq, o que que você é uma resposta mais pessoal, assim, todas as respostas são, enfim, mas o que que você considera mais importante na vida? A bênção de Deus me deu para olhar para você, para minha esposa, para meu filho, ver as cores, ver uma grande música, ver um artigo, você interpretar aquilo, você ter a noção do que existe vida nesse planeta. A consciência, então. O mecanismo, eu acho assim, de ter todos os dons, as bênçãos que Deus me deu, eu exercitar essa... Isso eu já estive pensando, e a resposta chega a me emocionar, me arrepio. É de eu ter essa... E eu fui pleno no judô, eu já estive... Uhum. Então teve o artista foi pleno na pintura, pleno na sinfonia, e eu entendo, eu consigo ver esses... E a benção que Deus deu, a capacidade de a gente entender esse mundo que você está, você entender Deus. Uhum. Eu fico assim, hoje em dia, com 56 anos, eu vejo que tem. Uhum. E ele deixou coisas aí há mais de 2 mil anos para você. Está aí, ó, é só você ver. Aqui, ó. Então essa capacidade está aqui, olha só que coisa linda. É. Olha só aqui o barulho da água, por flor. Graças a Deus eu estou vivendo isso. Essa é a melhor coisa que eu tenho para falar. Se a sua vida, eu já vi seres humanos em São Paulo. Nada disso. Eu vou na água mineral, consigo da manhã, eu vejo o sol nascendo, mergulho numa piscina. Os caras não. É aqui, ó, e eu vejo que estão longe do que é uma proposta de vida saudável. E eu vejo isso daí. Não tenho condições de fazer mais, mas eu agradeço a Deus por ter vivido, sentido, olhado, até agradecido por ter visto aquilo. Tenho certeza que um dia eu estiver lá com um criador e falar assim, cara, você entendeu um pouquinho que eu quis. Eu acho que é isso aí. Bacana. Agora eu queria que você passasse para a gente, eu quero agradecer as pessoas que estão assistindo, o Afonso Pegurrier, Mestre Tranquilini, bacana demais, obrigada pela participação aí, Afonso. Aqui não está rodando, aqui eu não sei se tem outras pessoas aqui que estejam tentando encaminhar a mensagem aqui. Eu queria que você, para finalizar esse nosso bate-papo... Tá tão legal, Carla, a gente precisa fazer mais, hein? Vamos fazer mais, né, Tranq? É. Eu queria que você desse uma dica de alta performance. Qual é a dica de alta performance do Tranquilini? Vai ficar registrado nos anais do alta performance. No tatame, tinha o mestre Armando, ele era muito prolixo. E eu queria sair na porrada, eu não aguentava. Então, hoje eu estou sendo igual o mestre Armando, sabe? O Armando, professor de jiu-jitsu, maravilhoso. Ele, eu sinto uma dívida com ele, porque eu estava no momento competitivo. Vamos lá. Primeiro, acho que você tem que ter, a gente foi tudo dito, Carla, eu fui muito verdadeiro, você conseguiu tirar coisas muito legais aqui nesse papo, eu vou para casa... alguns chakras, alguma coisa na mente está aberta, aí eu vou lembrar lembranças e tal. Com a dica de alta performance, primeiro assim você tem que estar afim de se dedicar. O meu filho teve uma lesão no joelho, uma dor. Falei, filho, vou te dar um segredo. Bem-vindo ao esporte. Você vai se lesionar, eu quero te falar. Agora você tem que ter uma equipe que te fale como você faz um tratamento, um treinamento que não se lesione. E se lesionar, recupere rápido. Então você tem que estar cercado de excelência. Excelência daquele cara que te cobra no tatame, técnico, que te exige um treinamento mais duro, que são os companheiros, que era o Aurélio, que eram os companheiros do Castro Pio, que esses caras estavam diariamente no tatame. Cada dia você tinha que vir com uma técnica, um movimento, golpe para trás, para frente. Aí eles se igualavam, a gente tinha que ir para o livro, para o solo. Você tinha que estar todo dia, todos os dias, cara, evoluindo e não cair num... E se caísse, não tinha, não cair de novo para aquela armação, aquela armadilha do golpe. Então você tem que estar bom, ter uma equipe multidisciplinar, um dentista, um médico, um nutricionista,
uma pessoa para fazer os registros, você me pediu as fotos. Ah, eu tinha essa pessoa, só que ela estava em Los Angeles. Até hoje esperando a foto para poder divulgar. Eu não sei onde está, eu não sei, porque eu dividia, eu só treinava e arrumava, tentava arrumar patrocínio. E outras pessoas cuidavam da minha saúde, tal, aquela coisa toda. Então, você tem que ter uma equipe multidisciplinar. Não é possível hoje você não ter. Não é possível. Você pode terceirizar, mas tem que fazer. Uhum. A segunda é cercar de excelência. Excelência. E terceiro, não trair. Não trair. Ah, você falar, hoje eu tenho que levantar às 7 da manhã, porque eu não vou levantar às 7. Lá no Japão, Carla, eu devia fazer um grau negativo. Ah. Você levantar um grau negativo para correr, fazer a coisa, você tem que estar... Ainda mais a gente, um ser tropical que nem a gente, né? E eu falei, vou dar aquela dormidinha. Aquela dormidinha passou 5 minutos, foi 7:05. O mestre de todos os mestres, chama Wendo, derrubou a porta do alojamento. Parecia que eu estava... Acordei impactante. Eu achei que era assim, era 10 da manhã, que eu, sabe, o mundo tinha acabado. 5 minutos, cara. A minha traição durou 5 minutos. Foi o tempo suficiente para quase ser agredido. Então, você não pode trair os seus objetivos, não pode trair a sua equipe. Sua equipe. Uhum. Você não pode trair o que você se propôs a fazer, mas você tem que saber como se propõe a fazer e fazer. Está bem simples, faça isso que vai chegar lá. Então você tem que ter muito forte, são essas três coisas. Uhum. E eu acho que é resultado, eu acho que eu seria um bom coach também, porque se aplica em tudo na sua vida. É verdade. Se você fizer isso daí, você vai ser um bom empresário, você vai ser um profissional de medicina, qualquer... Essas coisas são intrínsecas, são interligadas em qualquer... Uhum. Elas se interligam em qualquer atividade da sua vida. É verdade. Não trair. No casamento, trai para você ver o que vai acontecer. Ah, não vou... Vou trair o treinamento. Essa semana eu não vou treinar. Isso para mim... Eu vou fazer uma viagem... Vai ver quando... o resultado disso. Vai ver o resultado. E você sabe, cara. Eu via... O cara treinava 3 vezes o período no Japão. Imagina eu ficar 3, 4 dias sem treinar. Aquele cara já saiu na tua frente, já está uma semana na tua frente. E evolui muito. Você está vendo o Neymar? Michael Phelps, né? Boa. Ele sou treinava fã desse cara. Todos os dias. Era de segunda a domingo treinamento. Segunda a domingo treinamento. E se você calcula os domingos aí, que normalmente ele tá, as outras estão em descanso, a vantagem que ele já tinha. Isso quando ele já era o Michael Phelps. Jura? É. E eu sou fã desse cara. Assim como o Michael Jordan, né? O Michael Jordan, você sabe que ele foi recusado... Na escola, pelo time de escola, o técnico dele recusou ele. Falou, esse cara não leva jeito pra coisa, não. Não tem futuro. Michael Jordan. Inclusive, esse técnico até hoje... né, se matou, né? É chacota com ele, né? Porque... E aí, o Michael Jordan, ele, por ter uma mentalidade, né, de crescimento, acreditar que poderia melhorar, acreditar que poderia ser aquilo que ele queria ser, ele continuou treinando. E aí ficava treinando na escola, mas não era no time da escola, não. Ele não traiu, é isso. Ele teve compromisso com aquilo. A mãe dele, quando ele né, falou isso para a mãe falou assim, ó, vai, né, tipo, corre atrás, né, se vira. E ele continuou treinando, ele foi treinando. E mesmo depois que já era o Michael Jordan, ele ficava horas e horas treinando. Horas e horas depois do jogo terminado, Carla, treinando. Eu fui assim, eu acho que o bullying descobriram comigo, né? Eu apanhava na escola, muitos que estão vendo aí, se tomaram que vão, eu bati no tranquilito. Tem uns caras que eu encontro na rua que. Sério, na escola, cascudo, tapa. Jeito, sério, é que eu era um garoto problema. Além de. E eu, meu pai me pôs num plano, falou: se tu der o problema, tu vai estar no colégio externo. E a agressão, quando os caras não reagiam, Ferdinando, né? Não reage e tal. Aí é que os caras montavam. Até que um dia eu hiperreagi, aí foi uma explosão. Mas eu sofria bullying na escola. Vamos amigos que vão ver isso daí. E no judô foi a mesma coisa. Um gordinho, desajeitado, pô, isso é um merda, não vai dar em nada. Quando eu fui pro Japão, um dos professores falou assim: vai fazer o que lá, rapaz? Tu não leva jeito pra isso, não. Olha aí. Falei uma vez que ia para a Olimpíada, falei, vou para a Olimpíada, você tem nada. Eu encontro com essa pessoa e o pior que eu tenho que cumprimentar é fingir que isso não aconteceu, sabe?
E isso aconteceu. Então, eu entendo o Michael Jordan. E a maioria deles, o Mike Tyson foi a mesma coisa. Só aqueles caras que acreditaram quando ninguém acreditou. Só ele acreditou. Só ele, Carla. Ele que ia lá na quadra, ficava lá, só ele. É. E o cara fala, você é doido, que você tá fazendo isso, que você olha, pô, você tá maluco, você é um bosta. E o Michael Jordan simplesmente é um gênio, né? Foi um gênio. Dos mais geniais do e basquete transcendeu, até hoje, né? Transcendeu, um grande empresário. E fez o que nem outro fazia até então, né? Hoje... Eu me lembro do jogo, pelo que eu vi, você é fã dele, eu também sou. Ele usava o número 23, meu número de sorte é 23, nasci no dia 23, dia do Pelé, às 10 horas da manhã. Ah, é? É o mesmo dia que o Pelé, meia hora que o Pelé nasceu. É mesmo. É. E eu sou fã dele. E hoje nós temos LeBron James, que é uma máquina, musculatura, chega rompendo. E você tinha o balé. Você tinha assim, a obra-prima que o Michael Jordan fazia, aquele trabalho que fazia com a bola. Então, um tem os números do Michael Jordan, mas não tinha a beleza do Michael Jordan. Essa é a grande discussão hoje no basquete, sabe? Meu filho é apaixonado pelo LeBron James, ele gosta do basquete, eu posso falar porque eu... E a briga, eu vi o Michael Jordan jogando e eu realmente, mas era bem, mas era um bailarino. Tinha uma estrela, né? E era bonito, né? Mas já tem números que batem o recorde do negócio, mas eu prefiro o Michael Jordan. Meu amigo, muito obrigada pela tua presença aqui. Foi um prazerzão lhe receber. Muita honestidade, muito, assim, energia para mim, que eu posso... Eu estava pensando em cirurgia, aquela coisa toda, eu vim poder falar... Ter uma lembrança do que eu era, dos compromissos que eu tinha. Isso é muito importante, fortalece a gente. Fortalece. E Carla, eu queria assim aproveitar aqui dessa despedida, é dizer que tu foi uma campeaníssima no karatê. E como eu falei, eu sou muito parecido com a Carla. Carla, o golpe seu, a energia que você tinha, pau, e pra cima, pá, impactante, a postura, né, que você via. Isso também encontra esses elementos encontráveis. Então a gente reconhece. As pessoas que dividem o mesmo espírito. Eu tive isso no judô, né? E eu vi você também no karatê, o testa, eu cobrava dos atletas. Esse espírito impressionante, o espírito do professor, como é que passa para os alunos, sabe? É, isso é muito importante. Eu reconheço muito e eu falo que quem tem isso é divide o mesmo espírito. Eu acredito que nós temos esse espírito, buscamos intensamente, de um jeito, de outro, mas nós buscávamos isso aí. Essa honestidade na luta, essa rigor técnico, essa potência no, junto com a técnica, eu vi isso daí na gente. Bacana. É isso aí, meu amigo. Uma homenagem a vocês aí, todos que estão assistindo a gente. Fica com Deus, muito obrigado. É isso aí, gente. Eu quero agradecer você pela sua audiência e aguardo você na próxima sexta-feira, às 15 horas. Obrigada. Us. Us.